eu aprendi qual é o valor de um sonho alcançar. Oi, gente, partiu missão Rio de Aracari. Tamo junto, vamos lá nessa missão, hein? Eu vi em campo aberto se erguer construção, e foi com muitas pedras, e foi com muitas mãos. Motivo preparativo aqui pra viagem lá no Rio Acaraí, na Vila de Aracari. Eu vi o meu limite vir diante de mim. Gente, uma parada aqui. Logo, logo estaremos partindo para o Rio. Aracari, vamos lá nessa missão. Galera saindo aqui da cidade, nós já estamos aqui na verdade já na Serraria do Mateus, já vamos seguir o caminho aqui no rumo do Rio Acaraí, da Vila de Aracari. Estamos juntos com a missão Banda São de Adoração aqui, junto a nós. E ao olhar pra trás, tudo que passou, venho agradecer quem comigo estava. Ergo minhas mãos pra reconhecer. E hoje eu sou quem eu sou, pois sua mão me acompanhava. Mas eu sei, não é o fim, é só o começo da jornada. Eu abro o meu coração pra minha nova história. Vejo vitórias hoje, eu olho pra trás, e a minha frente eu sei, existem muito mais. Eu sei que minha jornada aqui só começou, e ao longo dessa estrada sozinho não estou. E ao olhar pra trás, tudo que passou, venho agradecer quem comigo estava. Ergo minhas mãos pra reconhecer. E hoje eu sou quem eu sou, pois sua mão me acompanhava. Mas eu sei, não é o fim, é só o começo da jornada. Eu abro o meu coração pra minha nova história. Estamos aqui com o pastor. E o que o senhor achou dessa viagem, pastor? Olha, foi uma viagem excelente, uma maravilha de Deus, todo mundo em paz, todo mundo se confraternizando. Foi excelente, excelente. Aqui no Jaracari o pessoal foi muito amoroso. Hoje eu sou quem eu sou, pois sua mão me acompanhava. Mas eu sei, não é o fim, é só o começo da jornada. Eu abro o meu coração pra minha nova história. Quem eu sou, pois sua mão me acompanhava. Por isso eu venho
distante.